É, amigos, achei que a chuva ia ser forte, ela foi rápida e passageira. Vi que em cima jogar o pó de café fora, mas tá dando umas trovoadas, amigos. As plantinhas que gostam, né? Compensação também, amigos, parece as rebenças, as rencas do caramujo. Ó. Daqui a pouco tem que pegar uma sacola ali pra catar ele. Poxa, medo de baladeira que eu plantei aqui em cima. Os caramujos são nojo, amigo. Daqui a pouco eu vou subir aqui pra me catar eles. Botei aqui lá pra implantar. Vem a chuva, jogou longe. Opa, outra coisa que eu esqueci sempre de falar com vocês, amigo. Olha aqui. Olha aqui, aonde que a manga caiu, amigos. Que bonitinho. Uma coisa que eu jogo muito também, ó. Pó de café. Aqui, amigos, eu mesmo que faço meu coador. Não compro, não. Porque a gente só usa coador de pano. Não sei se aí é assim. Aí eu mesmo faço ele. Compro, não. Mesmo faço, aí meu esposo só pega o araminho aqui, ó, e costura ele no araminho. Faço tipo melita, tá vendo? Aí meu esposo costura. Opa, peraí. Amigos, peraí. Na verdade, a gente coloca num potinho de sorvete que tem lá embaixo. Aí a gente junta pra não toda vez ficar trazendo, né? Mas agora eu quis trazer, porque eu nunca falei com vocês, eu jogo pó de café aqui também, ó. Hoje mesmo joguei uma vasilhinha de pó de café. A gente vai deixando lá, aí deixa lá em cima do cantinho, no fogão de lenha, e vai botando lá. Aí quando vem aqui em cima, aquele que vem aqui em cima primeiro que lembra, pega e traz, amigo. Olha. A mandioca que eu comprei tava estragada, a gente picou ela e jogou aqui. As mangas que não dá para aproveitar. Eu vi também em um vídeo que a manga também tem vitamina para fazer adubo também, né? Ó, o Zeus tá aqui comigo, sem vergonha. Esse negão onde eu tô, ele tá, gente. Meu companheiro de todos os dias. Aqui, ó, caiu uma manga aqui. Tá boazinha, tá? Deve ter caído hoje, porque antes de começar de dar a chuvinha eu tive aqui em cima. Deve ter caído agora de tarde. Hoje não, né? Hoje foi mesmo, agora de tarde. Olha, eu amarrei um jarrinho de 11 horas aqui. Tem umas orquídeas aqui também. Perto do meu pé de Europa 9. Poxa, amigo, eu quero ver se antes da do começar. Ai, se eu cair aqui. Começar a chover de novo. Quero vir catar dois bitelão que tem ali, olha lá. Olha, amigos, olha. Que nojo. Dois, três. Os grandão não tá aparecendo muito, não. Vocês juntem ficar em casa, eu tô catando direto. Sabe, tô catando direto. Agora tá aparecendo mais os menor. Os grandão, acho que eu já tô conseguindo dar fim neles. E diz que é os grandão que quando morre, né, que parece o ovo, né? Aí se conseguir eliminar eles, todos que for crescendo conseguir eliminar, vai, ainda acaba, né? Mas tomara, né, amigo? Caramujo é um bicho muito nojento. Nossa, acaba e come minhas plantas. Eu fiquei triste, foi com a minha roseira. Formiga acabou com ela, tá? Daqui dá pra vocês verem melhor. As minhas folhagens aqui. Esse ano no meu copo de leite não, é Lírio da Paz, não ficou muito bonito não, amigo. Esse ano eu larguei do lado de cá, né? Ele não ficou branquinho, ele fica todo ano, não. Eu não sei se é porque ficou outras folhagens perto dele, né? Mas lá na varanda, nessa época do ano, bate sol muito quente. E o lírio da paz não gosta, a telha também esquenta, o lírio da paz não gosta muito de calor. Ele gosta de lugar fresquinho. E essa parte aqui, ela é fresquinha, ela só bate sol bem à tarde mesmo. Né? Alguém conhece esse aqui? Eu acho, eu conheço como gerbrão. Eu achei tão bonitinho. Catei no mato, plantei no vasinho, tá aí. Achei muito bonitinho. A minha roseira, amigos. Acabou minha roseira, tá vendo? Olha, amigos, eu vou desligar. Sabe por quê? Olha a trovoada que tá. Eu quero ver se eu ainda vou ali pegar uma. Ver se eu ainda vou pegar aqueles caramujos antes que chove ainda. Amigos, Deus abençoe vocês, tá? Achei que não ia chover forte, mas pelo jeito vai, tá? Vai mesmo, tá bom, amigos? Eu acho linda essa planta aqui. Viu o que o bichinho fez com a minha roseira?
Até minha 11 horas. Amigos, fui. Fica com Deus.